Hoje a gente vai fazer a apresentação dessa criança aqui, ó, RT-88 no calibre 38, revólver da Taurus, que ele está aqui com empunhadura de madeira, que ficou sensacional. E aí, vamos lá? Estamos aqui com o RT-88 da Taurus no calibre 38, essa arma é muito linda. Lembrando que essa empunhadura aqui não vem originalmente com a arma, a gente que instalou aqui, mas assim, além de dar esse aspecto visual muito mais bonito, também melhora muito a empunhadura. Isso aqui não é um produto controlado, você pode comprar, inclusive pela internet, a gente vende aqui também no clube, tá? Fica, sim, dá outra vida à arma, tá? A arma fica com um outro aspecto, tanto na questão visual, quanto também na pegada, porque fica parecendo que a arma está encaixando numa luva.